Olá, boa noite, tudo na santa paz aí? Amém, glória a Deus. Queridos, como eu falei ontem, né? Estou muito feliz por estar aqui. Hoje mais feliz ainda porque tem uma galera que eu amo que veio aqui, o André, o Saulo, sabe, o Juninho, a galera do Friel Rony ali. Pô, que legal. O pessoal do Fluir, assim, que o Senhor nos ligou de maneira muito sobrenatural há 8 anos atrás. Na verdade vai fazer 8 anos em novembro. E eles têm sido uma bênção de Deus em nossas vidas. Feliz por estar aqui com a igreja, com o Leandro. Foi muito impactante a última vez que estivemos aqui, né? Feliz porque o Deus, Ele nos proporciona momentos como esse. Quer dizer que eu estou muito honrado de estar com vocês, né? Dessa vez eu trouxe a minha esposa, está aqui sentada na frente aqui com esse vestido bonito, maravilhoso ali. A minha filha deve estar na salinha aí, com as crianças. Ela é o seguinte, se der mole, ela toma a administração da sala lá e ela começa a liderar. Ela é tensa. Mas sabe, irmãos, eu estou muito feliz por estar com vocês, por ter esse vínculo com essa cidade, por ter esse vínculo com os irmãos aqui. E eu quero que o Senhor Ele possa graciosamente nos usar para abençoar a vida de vocês. Eu precisava descansar uns dias. Eu falei com o Leandro, falei assim, eu vou, leva a turma, quando terminar o final de semana lá, eu quero ficar uma semana aí, porque eu sei que eu estaria perto de pessoas que eu amo, né? A gente vai poder nos ver, gastar um tempo legal. Isso é motivo de muita honra para mim. Deus abençoe a todos. E eu creio que essa noite é uma noite que o Senhor Ele nos chama para um lugar. O Senhor acendeu uma fogueira. Você sabia que Jesus acende fogueirinhas? Jesus acende algumas fogueirinhas e nos espera. Uau! Eu quero falar sobre confiar. Parece uma coisa meio que, né? Mas o que isso tem a ver com fogueira? Vamos lá, nós vamos pensar. Inclusive, essa mensagem ela é tema do nosso novo CD. Acabamos de fazer a nossa parte agora na quinta-feira. Gravamos e eu creio que agora em março a gente já está lançando ele. E eu quero que você abra sua Bíblia no Evangelho de João, capítulo 21. Eu creio muito que o Senhor irá nos atrair essa noite para um lugar. Esqueci de falar da Fernanda, da Claudinha. Glória a Deus, o Senhor é bom. João, Evangelho segundo João, capítulo 21. Está escrito assim na minha tradução. Depois disso, Jesus apareceu outra vez aos discípulos na beira do lago da Galileia. Foi assim que aconteceu. Estavam juntos Simão, Pedro e Tomé, chamado Gêmeo, Natanael, que era de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e mais 2 discípulos. Simão Pedro disse aos outros, eu vou pescar. Nós também vamos, disseram eles. Então foram todos e subiram no barco, mas naquela noite não pescaram nada. De manhã, quando começavam a clarear, Jesus estava na praia, porém eles não sabiam que era ele. Então Jesus perguntou, moços, vocês pescaram alguma coisa? Nada, responderam eles. Joguem a rede ao lado direito do barco, e vocês acharão peixes. Disse Jesus,
E eles jogaram a rede e logo depois já não conseguiram puxá-la para dentro do barco, por causa da grande quantidade de peixe que havia nela. Aí o discípulo que Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor Jesus. Quando Simão Pedro ouviu dizer que era o Senhor, vestiu a capa, pois havia tirado a roupa, e se jogou na água. Os outros discípulos foram no barco puxando a rede com os peixes, pois estava somente a uns 100 metros da praia. Quando saíram do barco, viram ali uma pequena fogueira, alguns peixes em cima das brasas, e também havia pão. Então Jesus disse: tragam alguns peixes que vocês acabaram de pescar. Aí Simão Pedro subiu no barco, arrastou a rede para a terra, e ela estava cheia, com 153 grandes peixes. E mesmo assim, não se arrebentou. Arrastou a rede para a terra, e Jesus disse: venham comer. Nenhum deles tinha coragem de perguntar quem ele era, pois sabia que era o Senhor. Então Jesus veio, pegou o pão e deu a eles, e fez a mesma coisa com os peixes. Foi esta a terceira vez que Jesus, depois de ter sido ressuscitado, apareceu aos seus discípulos. Quando eles acabaram de comer, perguntou a Simão Pedro: Simão, filho de João, você me ama mais do que estes? Sim, Senhor, sabe que eu te amo. E respondeu. Então, Jesus pergunta pela segunda vez: Simão, filho de João, você me ama? E Pedro respondeu: sim, Senhor, sabe que eu amo. E Jesus disse outra vez: Simão, você me ama? E ele disse: sim, Senhor, sabes que eu te amo. Então Jesus lhe disse: tome conta das minhas ovelhas. Amém. Eu queria falar sobre uma coisa que é muito comum na vida cristã. Porém, para a gente entender a situação do que eu vou falar, nós vamos nos reportar a essa época, a esse tempo. Porque eu creio que só lendo não é possível, talvez, a gente alcançar a dimensão do estado de alma e de espírito e emocional que esses homens estavam vivendo. Na verdade, o que aconteceu foi que um certo dia apareceu um Jesus na beira do mar e virou para esses homens e falou assim: aqui, larguem tudo, vamos andar comigo e eu vou fazer de vocês pescadores de homens. E esses camaradas toparam a parada, toparam o desafio, largaram tudo e foram embora. E foram andar com Jesus. E durante essa caminhada foi um tempo muito louco, foi um tempo muito profundo, foi um tempo muito intenso, foi um tempo muito forte, porque era um tempo onde eles viam aquele quem eles tinham obedecido a sua palavra orar por um morto e o morto ressuscitar. Foi um tempo que eles viam aquele a quem eles tinham obedecido o seu chamado multiplicar pães e multiplicar peixes. Foi um tempo em que aquele que eles obedeceram fazia coisas, falava coisas que mexia com todo mundo. E esse tempo foi tremendo, esse tempo foi profundo, esse tempo ele foi, importantíssimo na vida daqueles homens. E nesse tempo, irmãos, esses camaradas não queriam saber de outra coisa senão estar agarrado com Jesus. Afinal de contas, o cara com quem nós andamos com ele é o cara que, se eu morrer, ele pode orar por mim e eu vou ficar vivo de novo. Esse cara é diferente. Ele é o Messias, ele é sobrenatural, as palavras dele são tremendamente profundas, ninguém nunca falou assim. E eles deixaram tudo e foram contra todos por Jesus. Mas essa época é uma época que nós precisamos entender que 3 anos e meio depois, aquele que ressuscitava mortos estava morto. 3 anos e meio, 3 anos e meio depois, aquele que curava estava arrebentado em um madeiro.
E quem largou tudo e rompeu com tudo e foi contra todos por ele, de repente, e agora? O que vai ser da minha vida? O que eu vou fazer? Eu fui contra todos, eu fui contra tudo, eu larguei tudo por andar com esse camarada e o cara de fato morreu. Sabe, irmãos, aquele tempo do Calvário para os discípulos foi um tempo terrível. Apesar de Jesus já estar preparando eles, eu tenho consciência, eu tenho certeza que eles não entendiam a dimensão do que Jesus estava falando. E algumas coisas na Bíblia nos provam isso. Então, o que eles fizeram? Jesus morreu. Eles voltaram para a vida antiga. Sabe uma coisa que as frustrações, as decepções faz conosco? Elas nos impulsionam para práticas antigas. Elas nos levam, nos empurram para vivermos uma vida que nós já sabíamos que não deveríamos viver mais. Esses homens estavam frustrados. A prova disso é que 2 deles estavam indo para Emaús e caminharam 11 quilômetros. E Jesus com eles. E o que eles estavam fazendo? Lamentando. Chorando a perda de Jesus, a ponto de ficarem cegos, os seus olhos ficaram tapados. Jesus andava com eles 11 quilômetros e eles não conseguiam, matar a charada. Porque a frustração tem o poder de nos cegar para Jesus. As decepções têm o poder de nos cegar para vermos o quanto Ele está perto. Porque nós nos agarramos àquilo que nós não queríamos e lamentamos. E no meio do caminho, Jesus conversa com eles: de que vocês estão falando? E eles provam isso na fala. Você é o único peregrino em Israel que não sabe do que aconteceu com Jesus, o Nazareno. Aí eles começam a falar de Jesus como se Jesus não era tudo o que eles imaginavam. Ele era poderoso em palavras, em obras, e nós achávamos que Ele era o Messias. Se achávamos, não acreditamos nisso mais. Por quê? Porque Ele morreu. Porque depois de um tempo, parece que acabou, faliu. E sabe de uma coisa? Muitas pessoas praticam coisas hoje, vivem coisas hoje, que sabem elas lá no íntimo do seu coração, que não deveriam viver. E Deus um dia já chegou a você, já chegou a mim, e falou assim: filho, filha, não é essa vida que eu tenho para você, não foi para isso que eu te chamei, não foi para isso que eu liberei uma palavra forte, e que te impulsionou e você abandonou tudo, e que você largou tudo e me ouviu, e andou comigo, e de repente, por causa de uma frustração ou outra, você volta para as práticas antigas. Existe um monte de pessoas assim, fora e dentro da igreja, que se decepcionaram, que frustraram, com vários problemas, com várias coisas. Quantos de nós, quantos estamos aqui essa noite, que recebeu um chamado missionário, mas isso parece uma coisa que não mais é possível, porque de alguma forma você deparou com uma situação que frustrou. Quando eu me converti, eu queria ser um missionário, a todo custo. Eu queria ser um missionário, eu queria ser alguém no reino. E no ano 2000, eu sofri uma frustração muito forte. Em abril do ano 2000, eu tive uma experiência muito profunda com Deus.
e eu entendia que era a hora. Então, acertei todo lugar, campo missionário, igreja, tudo, e só faltava um detalhe, um único detalhe. Eu já estava com minha bolsa pronta. Lembro como hoje as roupas que eu passei, porque eu estava indo fazer missões. E o único detalhe que faltava era eu comunicar ao meu pastor, ele me abençoar. Mas isso era o de menos. Eu servia a igreja, eu trabalhava a vida toda ali. Eu tinha chamado ele várias vezes, sabia disso. Várias vezes ele falou. Qual o problema? Isso aqui é a última coisa. Então, quando eu cheguei no gabinete dele, que compartilhei, e eu falei tudo, está tudo pronto. Não vai. E isso me frustrou, irmãos, profundamente, muito, a ponto de levarem anos eu repreender pastores, eu repreender profetas, eu amarrar. Eu já fiz profeta passar vergonha em culto, profeta entregar profecia, e hoje, agora, então, é de Deus, não sei o que, Deus está me chamado pastoral, está repreendido em nome de Jesus. Você é pastor, está amarrado. Tamanha foi a frustração, tamanha foi a decepção que eu sofri na alma por causa desse dia. E eu relutei muito para aceitar ser pastor, mas muito. E eu vou te falar, eu não aceitei ser pastor, eu não aceitei a consagração. Na semana da minha consagração, o pastor sentou comigo e tal, para conversar, eu falei com ele assim: pastor, eu quero te pedir um favor, porque eu já vinha relutando muito. Se eu tiver que deixar de ser gente para ser pastor, eu quero continuar sendo gente. Eu tinha muita ferida na alma, no coração, muita decepção, sabe? Eu não queria de forma alguma, e eu só aceitei porque eu quebrei, sim, pedacinhos de 1 centímetro. Eu era dono, na verdade, eu e minha esposa, nós tínhamos uma loja, e um ano nós bombamos, e de uma noite para o dia, eu recebi a notícia que eu estava endividado. Uma dívida de 40 mil reais, um negócio que eu fiz, e o cara me deu o cheque, e ele me fez o favor de me dar a notícia que tinha assustado todos os cheques, não ia pagar, que ele tinha terminado uma sociedade que não dava. E eu dormi empresário e acordei endividado. E a dívida de 40 mil, ela é 40 mil hoje, no outro dia ela é 45, depois é 40, 50, 60, porque você começa a ficar louco. Eu não tinha experiência com dívida, e o troço ficou feio. Eu não aguentava ver alguém me ligar cobrando, então eu dava um cheque para 30 dias na fé. Na verdade não era na fé, na irresponsabilidade, só para o cara não me ligar amanhã, porque eu tinha pavor. Irmãos, depois de muitos anos eu voltei a ter telefone fixo em casa o ano passado, porque eu tinha pavor. Eu ficava todo arrepiado quando o telefone tocava. Foi uma época difícil. Você quer que eu te fale uma coisa? Nessa época, era a época que eu mais precisava da igreja. Foi a época que eu mais precisei de cuidado. Foi a época que eu mais precisei de abraço. E o único abraço que eu tive, além de Deus, o único cuidado que eu tive, além do de Deus, foi da minha esposa. A única pessoa que sobrou foi a minha esposa. Pessoas que nós ganhamos para Jesus. Pessoas que nós ganhamos para Jesus.
A gente chegava no culto e elas saíam estavam indo aqui, mudava de fileira e passava, fechava a cara para nós. Nos abandonaram. Foi um tempo terrível. E esse tempo gerou uma frustração muito forte. Mas existia uma palavra de Deus para a minha vida, que eu seria pastor. E eu não queria. Por quê? O que me impulsionava a não aceitar aquilo foi uma frustração lá atrás. Foi uma decepção lá atrás. E eu relutei. Mas quando eu não tinha mais força para nada, quando eu não tinha mais saída, eu fui tentar. Irmãos, nós tínhamos uma equipe, os meninos do Fluir conheceu a nossa primeira equipe. Eles estiveram na gravação do nosso primeiro CD. Nesse tempo, teve gente que recebeu chamado para um monte de coisa, para carreira solo, chamado para uma série de coisas, e final das contas o ministério sobrou eu, minha esposa e uma outra moça que está em Portugal. Alguns envenenaram o outro e arrastaram, e foi um troço terrível. Então, quando não tinha mais nada, não tinha mais ninguém, não tinha mais saída, não tinha mais opção, e Deus, ainda para piorar as coisas, Ele falou que eu não devia sair da igreja. A coisa foi feia, irmãos. Vocês não têm ideia. Eu passei 3 dias orando no monte com um pastor amigo meu. E quando eu desci do monte, um pastor amigo de uma outra igreja ficou 3 dias no monte, nós comendo pão seco e água. Eu já estava fazendo de tudo para Deus me tirar daquela situação. Fazer o quê, né? Quando eu desci, o que eu ouvi de quem eu queria um abraço foi assim: oração não paga dívida. E Deus falando: você não vai sair daqui. Aqui onde você está sendo humilhado, eu vou te honrar. Irmãos, na verdade isso não tinha nada a ver com o que eu ia ministrar essa noite. Eu não sei por que eu estou falando essas coisas. Mas eu creio que de alguma forma Deus está fazendo alguma coisa, está falando com alguém. E como eu não podia sair da igreja, eu tratei de pedir perdão a toda a liderança da igreja, porque eu escandalizei a igreja. Um líder que ficou endividado, mesmo que não foi uma coisa que eu fiz. Eu tomei um calote. Eu tomei um tombo de 40 mil. Para quem não tinha reserva, meu amigo, vivi o milagre. E fiquei lá. E um dia o pastor falou comigo assim: enquanto você não entender que você é um pastor, e você só vai fluir sendo pastor, você vai continuar assim. E eu falei: então tá bom, eu vou ser pastor. E encurtando a história, irmãos, graças a Deus, a primeira porta pastoral se abriu. Aleluia! Uma igreja no Vale do Jequitinhonha, tinha 13 membros, pagava R$250 de aluguel do templo e só arrecadava 150, 160. O pastor falou comigo assim: tem uma igreja lá, ninguém está querendo ir para lá, todo mundo que vai, está lá, que ele vai acabar e tal. Eu estou encurtando, você tem que ir para lá. E tal. Eu falei: pastor, você está ficando doido, eu sou endividado, irmão, eu preciso comer.
Eu preciso pagar a dívida, eu ainda tenho que sustentar, ainda tenho que pagar a dívida, só me manda. É a única coisa que a gente tem. E eu falei assim, muito obrigado. Eu não era bobo, porque eu tinha recebido uma proposta para ir para o Espírito Santo, Conceição da Barra, ser pastor auxiliar de um pastor amigo, foi amigo da Adriana na época de mocidade, despesa, tudo tranquilo, ainda tinha um salário livre de tudo, e eu já tinha acertado com o cara tudo, eu só fui comunicar. Então, quando o pastor me fez essa proposta dessa igreja maravilhosa aí de 13 pessoas, eu falei, senhor, me desculpa, mas eu estou saindo fora, obrigado, tchau. Conversei tudo na boa, ele me abençoou, me liberou. E eu saindo do escritório dele, antes de abrir a porta, o Espírito Santo falou comigo assim, covarde. Desafia as pessoas, mas não aceita desafio. Eu virei para o pastor e falei assim, pastor, eu vou. Ele não entendeu nada. Ele não entendeu nada. Que ele tinha acabado de me abençoar, me liberando para eu ir para uma outra coisa, e de repente eu vi para ele não entendeu nada, irmão. E nem eu. O ministério tinha acabado, tudo tinha acabado. Então vai eu e minha esposa para esse lugar, e no primeiro final de semana, aí é uma longa história, você tem uma ideia, foi eu que fiz o louvor, tá, irmãos? Eu sei 3 notas, não sei falar quais são, eu sei fazer. Violão. Eu imagino que quando eu cheguei com o violão, tá a caminho do ministério, né? Sim, lá na igreja, os irmãos falaram assim, esse cara deve tocar demais. Eu com aquele trem assim, né? E eu toquei lá as minhas 3 notinhas, e tinha 13 irmãos no culto de sábado. Os irmãos eram fiéis. Mas domingo de manhã na escola bíblica só tinha 6. E eu pensei assim, diminuiu 6 agora, se diminuir mais 6 à noite vai ter eu e a Adriana aqui nesse negócio. E nós fomos almoçar na casa de uma irmã. E, meu pai do céu, o que eu estou fazendo, meu Deus? Tá bom. Nós fomos almoçar na casa de uma irmã. Estamos almoçando na mesa, conversando, e entrou uma moça e falou assim, boa tarde. Quando ela falou boa tarde, eu falei assim, aqui, Jesus está precisando de uma voz igual essa sua, e você não quer oferecer ela para ele, não? Era uma moça que cantava numa banda secular, cantava na noite. Eu não conhecia ela, primeira vez que eu tinha visto. Aí ela falou assim, ofereço. Eu falei, então vá à noite lá no culto. Beleza. À noite ela estava lá, sentada no primeiro banquinho de madeira, aceitou Jesus. Aí já aliviou minha barra, porque eu já colei nela com minha esposa, nós colamos nela, investimos na vida dela, gastamos tempo, ensinamos, salvamos pelo menos um louvor com violão. Essa moça cantava numa banda, e nós falamos, agora você tem que trazer aquela turma para cá. Então passou uns dias, chegou o baixista, passou uns dias, chegou o percussionista e virou baterista na igreja. E com pouco tempo a gente tinha um louvor montado. E eu falei com ela, e você vai ter que se virar, minha filha. Porque nosso ministério está parado. E nós temos que reativar ele, porque eu entendo que Deus tem um ministério e não pode parar. E vai ser você. E ela começou a desembuchar o negócio mesmo. Eu falo uns negócios que você não deve entender, né? Porque tem umas coisas assim que... Eu vejo que o Leandro fala umas coisas que eu não sei o que é. Eu também devo falar. Eu imagino que vocês também... Que eu devo falar algumas coisas assim também, mas vamos lá. São coisas boas, tá, irmão? Por mais estranho que seja. Enfim... A igreja começou a romper, com 6 meses, tinha 100 pessoas lá. Inexplicavelmente começou a aparecer dinheiro na minha conta, aparecer dinheiro dentro da bolsa da minha esposa, começou a aparecer envelope com dinheiro em cima da mesa no meu escritório, quando o escritório estava fechado. Quem passou naquela parede lá e colocou dinheiro dentro do escritório quando o escritório estava fechado? Eu chegar de manhã, abrir, tem um envelope com dinheiro lá.
E Deus foi cuidando. Eu fui pagando dívidas. Naquele ano, um irmão, amigo, parceiro, um irmão meu, falou assim: olha, eu vou te dar um CD, que é o azulzinho, está ali na mesa, daqui a pouco você vai ver o Ainda Existem Apaixonados. Aquela música Ainda Existem Apaixonados foi a realidade da situação que eu vivi naquele ano. E a moça, que é essa que vocês veem aqui, a Anne, em menos de um ano que estava no Senhor, gravou aquele CD, Deus começou a usar ela. Irmãos, e nós começamos a pagar dívida inexplicavelmente. Sabe, eu não sei qual a tua realidade que entrou aqui essa noite. Eu não sei se você de fato está vivendo a vida que Deus falou que você deveria viver. Eu não sei se você... Vou fechar esse negócio aqui, irmão, que já me acabou. Ali já era. Sabe, eu não sei. Mas eu posso te falar uma coisa. Eu sei que o Senhor acendeu uma fogueirinha. Aqueles homens, eles estavam em um tempo de frustração, em um tempo de decepção, e naquele dia era mais um dia de frustração e decepção para eles, porque eles eram pescadores, e o pescador ele se realiza quando ele vai ao mar e traz o peixe. E se ele vai e passa a noite inteira pescando e não pesca nada, ele está frustrado, óbvio. O vendedor precisa sair de casa e ele precisa vender. E quando isso não acontece, ele está frustrado. Aqueles homens saíram de uma frustração terrível e estavam em um dia de frustração. E Jesus aparece justamente nesse dia, pela manhã, e fala uma coisa muito estranha: lance a rede do lado direito do barco. Isso me deixou muito encucado, irmãos. Quando eu li isso, eu falei assim: eu posso falar o que eu pensei? Assim, na minha intimidade com ele, eu falei: Jesus é muito otário, velho. Como Jesus faz um negócio desse? Eu não sei como é que é isso aqui, né? Essa palavra que eu falei. Como é que vocês interpretam isso? Nós estivemos no Rio. Aí depois que acabou o seminário, na outra semana o pastor fez um seminário para explicar para os irmãos as coisas que eu falava. Mas eu pensei assim, sabe, como é que Jesus faz? Os caras passaram a noite inteira pescando, não pegaram nada, velho. O dia amanhece, os caras na poeira. Aí Jesus, esses caras estavam com o navio do tamanho do quê? Do mundo? Para o lado direito fazer diferença do lado esquerdo? O que é isso, velho? Lança aí no lado direito. Aí o cara vai e lança a rede. E aí, começa a puxar. Jesus vazou, foi lá para a praia, acendeu a fogueirinha, pôs o peixinho para assar, pãozinho para assar. Os caras vêm morrendo ali. Sabe o que eu entendo que Jesus falou com isso? Jesus estava ensinando para aqueles caras com algumas coisas muito simples. Teve um dia que Jesus passou ali e falou assim: ó, vem andar comigo. E eles obedeceram. Jesus volta depois de toda a frustração, de toda a decepção, e fala com eles de novo com esse ato: me obedece de novo. Lança do lado direito. Para piorar um pouco as coisas, quando eles chegam na praia, Jesus estava com a fogueirinha acesa, com pães e peixes. E você sabe o que eu acho que Jesus, o que eu creio que Jesus estava falando para eles? Aquilo que vocês buscam com esforço e não tem resultado, não tem sucesso, toda a frustração, tudo aquilo que você busca e só gera frustração, aqui comigo está pronto esperando vocês. Está prontinho. Sabe o que aconteceu depois disso? Jesus deu eles pães, deu peixe, eles comeram, e Jesus então vai ao ponto principal da parada.
Jesus chama Pedro e pergunta a ele 3 vezes: tu me amas? Tu me amas? E na terceira vez Pedro ficou até nervosinho, né? Porque ele era bem irritadinho. E ele: o senhor sabe que eu te amo, né, Senhor? Ele falou assim: então, na minha tradução, na minha interpretação, o que você está caçando aqui, velho? Se tu me amas, o que você está fazendo aqui, velho? Eu não já passei aqui um dia e não falei que não te iria aqui nessa vida mais? Um dia eu não já falei com você que não era essa vida que eu tinha para você? Você não já caminhou comigo entendendo e eu te ensinando que não era isso que eu tinha para você? Se você me ama, o que você está caçando aqui, cara? Me ama? Vai fazer o que eu te mandei. Vai viver a vida que eu te mandei viver. Se você me ama, larga essa vida agora, Pedro, e vai. Confia em mim. Confia em minha palavra. Confia no meu chamado. Se você me ama, confia em mim. E sabe qual foi a resposta de Pedro? Não com palavras, mas com a atitude: vou confiar. Eu vou confiar. Eu vou confiar. Eu vou confiar. Que Pedro saiu e foi ser e foi viver aquilo que Jesus falou lá atrás que ele deveria viver. Sabe, irmãos, eu queria dar uma palavra para vocês. Não deixe que as decepções, não deixe que as frustrações, não deixe que aquilo que aconteceu da maneira que você não queria impeça ou determine o seu futuro. O seu futuro em Deus, o seu futuro em Deus é muito promissor, é muito tremendo, é muito profundo para uma decepção te arrancar de lá. O Senhor te traz hoje para a fogueira dele, para te aquecer de novo, para aquecer o teu coração de novo, para te alimentar de novo e falar: vai viver a vida que eu determinei para você viver, vai viver a vida que eu falei que você deveria viver. Vem para perto de mim, está comigo aqui o que você precisa. Está vendo? Eu estou provando que é sobre a minha palavra, é o que eu falo que acontece, está sobre mim. Vem para perto, aquece aqui de novo, se alimenta de novo e vai. Mas vai viver a vida que eu determinei, a vida que eu falei que era para você viver. Holy. Oh, não deixe as decepções amarrar o seu futuro. Não faça como aqueles discípulos indo para Emaús. Sentia o coração queimar, mas se lamentavam. Se lamentavam. E só se lamentavam. O interessante é que, como no mar, como na praia naquele dia, como em Emaús, foi algo muito semelhante. Em Emaús, quando Jesus partiu o pão, as escamas dos olhos deles caíram. Então eles, bem que o nosso coração queimava quando ele falava pelo caminho. Sabe, a frustração tem o poder de nos cegar. Jesus está falando, nós sentimos, mas ficamos remoendo. Não. Mas o Senhor nos trouxe aqui essa noite, porque Ele acendeu uma fogueirinha para nós. E nessa fogueirinha está sendo assado aquilo que nós precisamos.